Fala, gurizada do Fã Dignos, tudo bem com vocês? Eu sou Benio Silva e hoje tem análise de Resident Evil, a série novo produto da Netflix. Antes de mais nada, se inscreve no nosso canal, clica na sinetinha para receber nossas notificações e curte aqui o vídeo. Jade é uma cientista que vive em 2036, depois de um apocalipse monstruoso causado pela Umbrella Corporation. Ela está em busca de uma cura, ou pelo menos de um padrão ali de desenvolvimento dessas novas criaturas, né, que estão aí assolando a humanidade. Mas ela vê vários percalços nesse caminho e tenta agora sobreviver a qualquer custo. Ah, como sofre o fã de Resident Evil! Ao longo de vários anos a gente teve muitas adaptações, tanto em live action, quanto aí em séries animadas, filmes animados, porque a franquia por si só é muito famosa e deu muito certo nos games. Recentemente a gente teve um filme tenebroso, horrível, que a gente tem crítica aqui no canal, foi Resident Evil, Bem-vindo a Raccoon City, que tentou desvencilhar um pouquinho daqueles filmes todos do Paul W.S. Anderson, mas que falhou ainda mais, sendo até pior do que a maioria deles. A Netflix veio e desde então aí já fez a sua segunda produção, né, com Resident Evil a série, já que eles tiveram uma outra série animada também. Resident Evil a série não é um desastre completo e posso até dizer aqui tranquilamente que talvez seja um dos melhores produtos até agora, pelo menos em live action, que foi feito. Entretanto, todavia, mas porém, a questão é que não é um elogio por conta da qualidade muito inferior de todos os live actions que foram lançados, desde lá da época da Alice até agora. Com exceção do primeiro filme lá, O Hóspede Maldito, e do segundo filme que aborda Raccoon City um pouquinho mais, chegando ali com uma forma de adaptar o Resident Evil 3 Nemesis, aqui pelo menos tenta trazer algo novo, né, refrescar aí a franquia que sofreu tanto nos últimos anos. Mas assim, se você é fã, você vai ficar bem decepcionado, porque realmente é um produto completamente novo e que traz pouquíssimas coisas que são do cânone do jogo. Um nome que outro conhecido, na verdade, acho que só um, que é o do Albert Wesker. A gente tem também ali a trama da Umbrella Corporation, né, que tem várias reviravoltas, várias teorias das conspirações, né? A gente tem ali a questão política, econômica, o T-Virus, os outros vírus também que fazem essas mutações genéticas e vários monstros ali, os Lickers, os cachorros zumbis, os próprios zumbis, insetos gigantes ali, tem aranhas gigantes, enfim, tem de tudo um pouco, mas são aqui algumas referências. De positivo, a gente tem aqui atuações até competentes, eu gosto do trabalho do Lance Reddick, que faz o Albert Wesker, eu também gosto da Jade Wester, que é a filha dele ali no futuro, como a Ella Balinska, que fez também As Panteras, a atriz manda bem no papel, acho que ela foi bem escalada aqui, só que a personagem em si não é tão boa, na verdade nenhum deles, né? Os personagens todos são muito rasos, a trama do passado, né? A gente tem duas linhas temporais aqui, em 2022 que é o passado da trama e 2036 que é o presente. Na trama do passado a gente tem uma trama adolescente super boba e chatíssima de acompanhar, uma coisa ali de briga entre irmãs, aquela coisa delas serem unidas, daqui a pouco não são mais, aí tem um ciúminho. E meio disso tudo a gente tem ainda todas as tramas políticas que envolvem ali a Umbrella Corporation. Então, todas aquelas coisas assim, o que vai acontecer, toda aquela atmosfera de tentar trazer ali a trama atual. Então a gente tem essas duas linhas. Em 2036 a gente tem até momentos muito bons assim, muito bons não, muito bons estou exagerando, mas tem bons momentos, principalmente de ação. A gente tem ali cenas de tirar o fôlego assim, o CGI também é bem competente. Os diretores que trabalharam aqui na série, né, a equipe técnica conseguiu usar muito bem o CGI, porque normalmente séries de TV tem um custo menor de produção, né, a produção aqui da série é muito boa. Comparado então com o filme de 2021, cara, parece assim que é outra realidade, né, uma coisa impressionante. Eles souberam usar muito bem o CGI aqui. Só que se por um lado a trama funciona nesses aspectos de ação, principalmente de sobrevivência, ali na parte de 2036. Como eu falei antes, a trama de 2022 é muito chata e ela come bastante tempo dos episódios, que são muito longos. Os episódios aqui tem em torno de uma hora cada um. É muito esticado, assim, parece que eles estão realmente que preencher todo esse espaço.
Então fica bem maçante assistir, porque os personagens não são tão interessantes, então a gente fica nesse drama bobo, chato, que não sai do lugar. São 8 episódios e no episódio 6 tu ainda tá ali arrancando os cabelos, tentando pensar, meu Deus, por que essa série não acaba nunca? Então é algo que é muito difícil de acompanhar. A minha nota é nota 2,5. Acredito que a série não consiga atingir aí um ápice, não tem nenhum momento que a gente fique, meu Deus, agora vai. Pra você que é fã de Resident Evil, não vai curtir tanto, então realmente a série deixa bastante a desejar. Tem pouquíssimas coisas de Resident Evil, então você não vai ficar muito feliz com o que vai ver. Vai tentar buscar alguma referência aqui outra, mas vai ver só nesses pontos que eu tinha colocado antes. Mas pra você que tá buscando ali um terrorzinho com um pouquinho de trama, né, de sci-fi, teoria da conspiração, coisas políticas, né? Você vai ter aí um entretenimento ok, né? Porque é genérico, mas funciona. Então, assim, dá pra ter pelo menos ali umas horinhas investidas. Não recomendo a maratona, não recomendo mesmo. Mas vendo um episódio que o outro, assim, numa tardezinha, funciona. E vocês gostaram de Resident Evil, a série? Não gostaram? Comenta aqui embaixo. Nos sigam nas redes sociais, se puder dar aquela forcinha também no site, acessando fidedigno.com.br, vocês vão ver ali conteúdos muito legais, inclusive também a crítica aqui da série. Um forte abraço e até a próxima!